Pessoal, que tal preparar essa versão de frango xadrez delicioso? Olha, pessoal, olha que suculento para comer com arroz branco, hein? Então vamos para a receitinha. Aqui estão alguns dos nossos ingredientes. Peito de frango cortado em cubinhos, temperado com alho, cebola e um pouquinho de gengibre ralado. Pimentão verde, amarelo e vermelho. Pimenta dedo de moça e folha de alho poró. Cebola cortada em cubos. Molho de soja com amido de milho. Aqui eu tenho cebola cortada na diagonal, cebolinha, né? E amendoim para finalizar. Eu vou deixar todos os ingredientes na descrição do vídeo. Eu vou colocar esse frango para dourar com um pouquinho de óleo. Olha, pessoal, dei uma dourada e acrescentei as folhas do alho poró e a pimenta dedo de moça. Soltou um pouquinho de água. Agora, quando enxugar essa água, eu vou entrar com o molho de soja juntamente com o amido de milho. Vou colocar os cubos de cebola, os pimentões coloridos e finalizar o prato, ok? Olha, pessoal, agora que eu acrescentei os pimentões, a cebola e o molho de soja, eu vou colocar uma colher de sopa de óleo de gergelim para dar aquele saborzinho gostoso. Vocês viram que eu não acrescentei sal na receita? Essa é a hora de experimentar para ver se está precisando, porque o molho de soja já é salgado, tá, pessoal? Eu vou finalizar o prato para vocês. Prontinho, pessoal! Nosso frango xadrez ficou pronto. Eu coloquei a cebolinha e o amendoim. É opcional, tá, pessoal? Espero muito que vocês tenham gostado da minha versão de frango xadrez. E até o próximo vídeo.